As aventuras de Tom e Jerry. Break games! Ai, ai, que dia bonito hoje, tá um solzão e... Ah, o meu carro! Vou dar um rolê ali na praia. Nossa, esse carro tá fedendo. Vou pular! Ah, ai, ai! Fala galera, beleza? Tão só dançando aí na festa, hein? Hulk, aranha, flash, WhatsApp. Que música legal! Ai, ai, cansei dessa música. Quer saber? Agora vou dar uma descansada. Valeu, galera! Espero que aquele rato miserável não me atrapalhe. Eu acho que vou deitar aqui. Ai, ai. Lindo dia de férias. Nossa senhora, olha só esse caminhão monstro!
É a primeira vez que eu tenho uma namorada. E ela é a Jira. Ela é a melhor namorada do planeta Terra que eu poderia ter. Ai, ai, que beleza. Então vambora, eu vou lá pro centro, pra praia, porque lá na praia eu vou poder encontrar o Tom e vou acabar com aquela gracinha que ele tá fazendo. Quero tomar sol e você vem falar no telefone perto da minha... Sai de perto do meu guarda-sol! Ai, sai de mim aqui! Ai, ai, ai! Sai de perto do meu guarda-sol! Ai, a senhora também! Sai daqui! Sai de perto do meu guarda-sol! Ah, graças a Deus, agora eu tenho um sossego aqui e eu posso deitar aqui, ó! Deitar aqui, ó! Tom! Tom veio tomar o quê? Férias e sol! Eu tô de férias! Ai, que delícia! Solzinho na cara, Martinha na raba, tô aqui dormindo! Eba! Tá chegando na praia! Sai daí, seus turistas doidão! Sai da frente! Eita, porque eu vou guardar o sol! Ai, meu Deus do céu! Nossa senhora, tô roubando as férias de todo mundo! Eita! Ah! Nossa senhora! Moça! Esses caras tão falando uma voz escrota! Ô, moça! Você viu aí por aí um gato tirando férias? Um gato bem idiota, entendeu? Que fica te batendo, te fazendo palhaçada? Ai, eu não vi não, garoto. Sai daqui, rato nojento. Ah, rato nojento? É o caramba! Sai daí, minha filha! Tá achando o quê? Eu tomo banho, tá? Ah, deixa eu ver. Ele tá aqui! Fazer anjinhos na praia! Toma! Volta aqui! Até aqui você me enche o saco! Ai, Jerry! Volta aqui! Você está acabando com... você vai ver... Você vai ver! Acabei com esse seu carro, Jerry! Eu trouxe aqui para minhas férias as minhas armas para acabar com você! Eu sabia que você ia aparecer, Jerry! Jerry... Você quis acabar com as minhas férias, agora toma aí, ó! Oh, um foguete! Ah, sabe o que eu vou fazer? Eu vou passar minhas férias em outro lugar longe de você, Jerry! Eu tô muito chateada agora! Ai, chora aí, ratinho! Então você vai ter pena de mim, por favor, Tom! Ai, tá eu tô bom, chateada, ratinho. Minha namorada me derrotava e você tá bom, eu vou te dar um banho, Jerry. Olha só, até a trilha sonora do vídeo ficou triste, Tom. Ai, Jerry, não precisa ficar triste. Me desculpa, eu posso consertar esse carro num piscar de olhos pra você. Você tem certeza, Tom? Deixa eu ver, peraí. Mas olha aqui, você pode me emprestar o seu jet ski pra eu pegar as peças. Tá bom, Jerry, só não vá pra longe com o meu jet ski, porque eu aluguei ele pras férias, viu? E se você não voltar com ele, você vai ficar ferrado, né? É, e a minha mamãe vai brigar, porque foi ela que me emprestou esse jet ski pra minhas férias. Não roube minhas férias, hein? Tchau, seu Antônio! Perdeu o jet ski! Não volta aqui, Jerry! Volta! Panaca! Então vou acabar com isso aqui. Tá! Sai daí! Eu não vou deixar ele pegar nenhum outro jet ski pra ele. Toma aqui, ó! Eu sou o único que tem jet ski, agora eu vou acabar com a raça desse Tom de novo. Cadê ele? Tom! Ah, eu consegui meu barco para ir atrás de você, Jerry! Você não vai atrás de mim, vagabundo? Senhor polícia! Polícia, eu queria comunicar um roubo. Roubaram minhas férias. É o quê? Roubaram suas férias? Mas isso não é furto de bens, não.
Roubaram meu jet ski. Um rato, o Jerry, chamado Jerry, roubou meu jet ski. Tudo bem, estamos mandando todas as nossas unidades atrás do Jerry, o rato. Isso, aqui na praia, perto do pier. Tá bom, pode deixar, estamos a caminho. Obrigado, seu policial. Agora vou pro meu barco caçar esse rato. Papai está indo atrás de você, Jerry! Ai, meu Deus, eu tô sentindo... O que é isso? Você tá vindo atrás... Nossa, ele tá vindo de helicóptero! Jerry! Para! Jerry, papai está indo atrás de você! Nossa, esse helicóptero vai pra baixo da água e sobe! Ai, meu Deus, eu tô muito encrencado! O Tom tá atrás de mim! E as polícias estão todas atrás de mim! Eu tô com 5 estrelas de procurado! Eu tenho que perder o nível de procurado o rápido possível! Jerry! Jerry! Vou dar fuga! Ah! Ai! Ai, gente, eu tô passando mal! Ai, meu Deus! Jerry! Poder do helicóptero supermacia da polícia! Melhor você fugir, Jerry! Não, não, não! Sai do carro! Toma, Jerry! Você roubou minhas férias! Volte aqui, Jerry! Vou dar...